Um dia a gente aprende. Um dia a gente aprende a diferença, a sutil diferença entre dar a mão e acorrentar uma alma. E a gente aprende que amar não significa apoiar-se e que companhia nem sempre significa segurança. Um dia a gente aprende que beijos não são contratos e que presentes não são promessas. Um dia a gente aprende a aceitar as nossas derrotas de cabeça erguida e olhar adiante, com a graça de um adulto e não com a tristeza de uma criança. E a gente aprende a construir as nossas estradas no hoje, porque o terreno do amanhã, ele é incerto demais para planos e o futuro tem a mania de cair meio ao vão. Um dia a gente aprende que o sol queima se a gente ficar muito tempo exposto a ele. E a gente aprende que não importa o quanto a gente se importa, algumas pessoas simplesmente não se importam. Um dia a gente aprende que por mais boa que seja uma pessoa, um dia ela vai feri-lo e você vai ter que perdoá-la por isso. Um dia a gente aprende que falar alivia dores emocionais e que levam-se anos para se adquirir confiança. E às vezes você pode fazer coisas em um segundo das quais você pode se arrepender pro resto da tua vida. Um dia a gente aprende que as pessoas que a gente mais se importa são tiradas da nossa vida de uma forma muito rápida. Por isso que a gente sempre deve deixar as pessoas que amamos com palavras amorosas. Porque aquela vez pode ser a última vez que você veja o seu pai, a sua mãe, aquele amigo. Um dia a gente aprende que verdadeiras amizades continuam a crescer apesar de longas distâncias e que bons amigos são a família que nos foi permitido escolher. Um dia a gente aprende, se a gente entender que os amigos mudam, a gente não precisa mudar de amigos. E que você e o seu amigo podem fazer tudo ou nada e terem ótimos momentos juntos. Um dia a gente aprende que as circunstâncias e os ambientes têm influência sobre a gente, mas nós somos responsáveis por nós mesmos. E a gente aprende que a gente não deve se comparar com os outros, mas sim com o melhor que a gente tem da gente. Um dia a gente aprende que não importa aonde a gente chegou, mas sim aonde a gente está indo. Porque se a gente não sabe para onde a gente está indo, qualquer lugar serve. Um dia a gente aprende que ou a gente controla os nossos atos, ou os nossos atos nos controlarão. E a gente aprende que ser flexível não significa ser fraco ou sem personalidade. Sempre existem dois lados. Um dia a gente aprende que heróis são pessoas que fizeram o que tinha que ser feito e assumiram as consequências dos seus atos. E a gente descobre que a gente tem muito mais dos nossos pais do que a gente achava. Um dia a gente aprende que paciência requer prática e que maturidade tem muito mais a ver com os tipos de experiências que a gente teve e o que a gente aprendeu com essas experiências do que quantos aniversários a gente teve. Um dia a gente aprende que a gente tem o direito de ter raiva, mas isso não dá o direito da gente ser cruel. Um dia a gente aprende que mais do que perdoar alguém, ser perdoado por alguém, a gente deve se perdoar. E só porque alguém não te ama do jeito que você gostaria, não significa que essa pessoa não te ama. Um dia a gente aprende que com a mesma severidade que a gente julga alguém, em algum momento da vida a gente também vai ser julgado. E a gente aprende que a gente nunca deve dizer para uma criança que sonhos são bobagens. Poucas coisas seriam tão humilhantes e seria uma tragédia se essa criança acreditasse que sonhos são bobagens, porque sonhos não são bobagens. Um dia a gente aprende que não importa em quantos pedaços o nosso coração se despedaçou, o mundo não para que a gente conserte. Um dia a gente aprende que a gente suporta, que a gente é forte, que a gente pode ir muito mais além do que a gente achava que não podia mais. Um dia a gente aprende que o tempo não volta atrás. Por isso, plante o seu jardim e decore a sua alma, ao invés de esperar que outra pessoa lhe traga flores. E lembre-se, a vida tem valor e você tem valor diante da vida. Às vezes, as nossas dúvidas, elas nos fazem perder o bem que a gente poderia ter se não fosse nosso medo de tentar. William Shakespeare.